E aí, hoje eu posso falar. Você perdeu 90 minutos da sua vida assim como eu. Fim de jogo, Bahia 0, Corinthians 0. Bom, antes da gente falar do jogo, bora falar do apoiador, do patrocínio deste vídeo, a KTO, casa de aposta esportiva para você que gosta de fazer aquela fezinha, né? Quem apostou no Coringa hoje não deu muito certo, né? Mas o link tá fixado no primeiros comentários para você se cadastrar lá. Você tem um cupom de 20% no seu primeiro depósito ali até R$100. Para você fazer sua fezinha, tá chegando aí, né, a decisão, começa a decisão aí da Copa do Brasil, semifinal Corinthians e São Paulo, né, Flamengo e Grêmio. Vai ser interessante esses jogos para você apostar. Basta clicar no primeiro link fixado, se cadastrar lá, colocar o cupom do canal Manto 12 e fazer a sua fezinha, beleza? Mas lembre-se sempre com responsabilidade. Bom, agora vamos falar desse jogo do Corinthians que, meu Deus do céu, já faz alguns jogos que do Corinthians, que mesmo que a gente tenha conseguido vitória, né? Uh, no fim das contas, aquele jogo ruim de assistir, mas que a vitória veio, então vale a pena, né? Agora, gente, vou te falar. Jogo de 0 a 0 Nossa, não tem como. Eu perdi 90 minutos da minha vida. Perdi, você também perdeu. Não adianta falar, ah, mas eu. Perdemos! Perdemos 90 minutos das nossas vidas. Triste, né? De um sábado ainda. <laughs> Meu Deus, para tá complicar. Bom. Uh, brincadeiras à partes, né? Vamos, vamos, tentar falar de fato desse jogo, vai. Cara, é, se a gente olhar o, o resultado, levando em consideração o cenário que o Corinthians se encontra no Campeonato Brasileiro, falar assim, ah, um empate contra o Bahia fora de casa, fora de casa, teoricamente seria bom, teoricamente seria bom, se o Corinthians estivesse melhor posicionado na tabela do Campeonato Brasileiro. Só que, na minha opinião, não foi bom, né? Mesmo, ok, o Corinthians jogou mal, o Bahia jogou mal também, então, entre aspas, a gente saiu no lucro, vamos dizer assim, até no lance finalzinho do jogo ali, uh, que o Fausto Vera tirou um gol, um gol dos caras. Então, de fato, a gente conseguiu sair no lucro com esse pontinho. Mas o fato é, cara, que o Corinthians, né? A realidade aqui. E aqui, gente, desculpa. Eu sei que tem gente que vem e fala assim: ai, ah, nossa, mas você nunca tá feliz com a vitória do Corinthians? Eu tô feliz com as vitórias do Corinthians. Eu acho que, acima de qualquer coisa, a gente precisava vencer. Independente de estar jogando bem ou não, a gente precisava vencer, obviamente. Só que a minha realidade é justamente os times que a gente enfrentou: Atlético, é, América Mineiro, é, o Atlético Mineiro, sim, a gente, né? Uma equipe, querendo ou não, que por mais que está em uma má fase também mais briga na é, parte de cima da tabela a gente sabe disso só com a América Mineira a gente sabe a situação que se encontra universitário a gente sabe que time que é que né, não é grandes coisa né mas óbvio que a vitória é importante principalmente para a mentalidade dos jogadores e tudo mais para dar um pouco mais de confiança só que a gente vai ter noção de fato no Corinthians quando a gente vê o Corinthians enfrentar novamente um Botafogo, enfrentar o Palmeiras, enfrentar o São Paulo agora na Copa do Brasil. A gente vai ter noção do comportamento do time do Corinthians, porque aí sim é jogo de peso, vamos dizer assim. Só que, cara, a nossa realidade no campeonato brasileiro é essa: o Corinthians precisava vencer esse jogo, precisava somar pontos. Por mais que a gente veio de quatro vitórias consecutivas aí, só uma, né, ali, que foi contra, justamente contra o Atlético Mineiro, que foi no Campeonato Brasileiro, né? E agora, beleza, somamos um pontinho em fora de casa. Na circunstância do que foi a partida, acho que a gente saiu no lucro, mas não era o ideal, porque o Corinthians precisava vencer. E aí a gente tem que falar novamente: o Corinthians não tá jogando bem, cara. Toda hora parece ser um time desorganizado, um time cheio de jogador individualista. E aqui eu falo muito do Roger Guedes, mas nesse jogo a gente vai falar do Adson também. O Luxinho Luxemburgo, eu já falei inúmeras vezes sobre o Luxemburgo, né? Se for, né, que, que se conseguir vencer nessas aos trancos e barrancos, mas conseguir vencer, beleza, né? Que fique até o final do ano. Mas para mim é limitado e tá na cara, tá na cara, que eu acho que ele chegou no que ele poderia chegar sendo o treinador do Corinthians. Mas beleza, né? Vamos lá. Aí ele vai, escala um esquema de três zagueiros, né? Porque pro Bruno Mendes jogar de titular, só assim, né? Só num esquema de três zagueiros. E o time mal, o time não cria, nem com o Rojas, nem com o Renato Augusto. O Renato Augusto sumido também. É, o Murilo, né? Fazer jus, né? Que eu sempre reclamo do Gil, na maioria das vezes. Mas nesse jogo, acho que o Gil foi o menos pior, tá? Acho que o Gil foi o menos pior. O Murilo errou tudo que tentou. E aí, a gente tem que falar também do Fausto Vera. O Fausto Vera não jogou absolutamente nada. Mas o fato do, do Fausto Vera, né? Que. As pessoas não gostam que você critica o, o Fausto Vera, né? A verdade é que o Fausto Vera não tá jogando nada essa temporada, tá horrível o Fausto Vera. Mas, né, ele ganha um, um pontos positivo nessa partida justamente porque no finalzinho do jogo ele tira um gol feito dos caras, né? Ele tira um gol feito porque o Gil já tava dentro do gol, então ele consegue, né, uh, da partida horrível dele, ele consegue se sobressair nisso. E também que ele deu um único chute a gol do Corinthians, né? Eu vou falar a verdade, o Corinthians não fez nada, nada. E a equipe do Bahia, você vê que a equipe do Bahia ficava mais com a bola, pressionava o Corinthians, só que os caras também não, não, não conseguiam finalizar, né? Eles finalizavam, mas raramente pro gol, né? Então, pecava muito na finalização, ficava mais com a bola, conseguia criar algumas jogadas, uma ou outra ali, mas errava muito. Então, o Cássio também praticamente não sujou né? o uniforme, nem o goleiro deles, nem nada do tipo. Então, foi aquele joguinho triste mesmo de você assistir, cara. Aquele jogo que, nossa, dá... Ah, né? Eu vou te falar: o jogo contra o Universitário foi ruim, mas teve gols, né? Teve gols, esse nada disso. Teve o lance lá que o juiz deu pênalti, só que, né? A, a bola bate aqui na, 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 embaixo, na costela, assim, embaixo no, no Bruno Mendes. Aí o, o árbitro vai lá, não precisava nem olhar, né? Mas enfim, o cara tava de frente e deu aquele pênalti. Olhou, né? Voltou atrás, não deu, beleza. Aí teve o lance do gol. O Corinthians teve um gol, né? Que foi do do Bruno Mendes. Justamente do Bruno Mendes também, só que no lançamento o Gil tava impedido. E teve aquele lance do... Uh, o lance do próprio... Do, do jogador do, do Bahia, né? Que aí o Fausto Vera tira a, o gol dos caras ali praticamente. É o que, que a gente tem que falar um pouquinho, né? Adson entrou, né? Uh, o Adson tenta fazer alguma coisa, mas, cara... Gente, será que esses jogadores do Corinthians não entendem a situação que a gente se encontra no Campeonato Brasileiro? Né? Que o que que passa na cabeça deles de acharem que, ah, eu vou resolver tudo, né, eles não tocam a bola, cara, pelo amor de Deus, a situação que a gente se encontra a gente precisa ganhar, dane-se quem que vai fazer o gol, dane-se se é o Cássio que vai fazer o gol, pelo amor de Deus, o Watson conseguiu sair em três contra-ataques praticamente, conseguiu driblar, saiu no, no contra-ataque, aquela que ele ganha lá, que é tipo, mano, ali você fala assim, cara, vai fazer gol, porque o Watson saiu e o Biro... Né? O, o biro acompanhou a jogada bonitinho né depois em cima tinha o Júlio Alberto mas o correto na minha opinião era ele tocar pro biro e carrega a bola e carrega e carrega e carrega e não toca a bola e no fim das contas ele nem tocou a bola nem chutou tropeça na bola não há chance que poderia dar o gol pro Corinthians num jogo um jogo ruim quando você tem uma oportunidade dessa, você tem que fazer o gol, cara. Você tem que tocar a bola para quem tá melhor posicionado e deixa o cara fazer o gol. Seja o Yuri, seja o Biro. Se... Mas, não, é incrível, mano. Como os caras fominha. Como os caras pensam mais neles do que no clube. Parece que não entende a situação que o Corinthians se encontra no Campeonato Brasileiro. Isso me irrita demais, cara. Isso me irrita demais e aí você vê o Fábio Santos né é, aqui eu tô falando de um ou outro jogador mas no geral todos foi mal cara todos fizeram uma partida horrível horrível o Fábio Santos que aí o cara na o narrador lá fala assim do do Fábio Santos que falou que quer renovar mais um ano com a camisa pelo amor de Deus né gente pelo amor de Deus, o Fábio Santos não acerta um cruzamento, cara, um cruzamento. Mano, a gente tem um lateral que não acerta um cruzamento, né? E aí eu volto para falar do Luxemburgo, como que você entra com um esquema de três zagueiros e com alas e coloca o Fábio Santos de ala? Gente do céu, o Fábio Santos, ele não consegue acompanhar, não consegue, ele não avança, e se avança, não consegue acertar um cruzamento, e na hora de voltar, ele não consegue voltar a tempo. Então, qual o sentido de colocar o Fábio Santos? Aí a gente tem que voltar também no senhor Juliano, né? O senhor... Eu queria entender e eu faço uma pergunta para vocês: qual é a função do Juliano? Qual é a função do Juliano? Tudo bem, a gente né, não tinha o Moscardo, porque o Moscardo teve que fazer uma cirurgia aí de apêndice, né? E a gente sabe que cirurgia de apêndice não tem essa de você marcar, né? Normalmente é com urgência. Vai ficar fora do jogo, do primeiro jogo contra o São Paulo. E aí ele vai e coloca o Juliano de, de primeiro volante. Por que não o Fausto Vera de primeiro volante? Por que não o Rony? Nossa, mas o Rony é ruim. Tá, o Rony é ruim, mas o Rony tem vontade, né? É o menos piorzinho. Aí você coloca o Juliano. O que, que o Juliano faz, gente? Alguém me explica o que... Se você pegar uma barata, uma baratinha, né? E coloca lá no meio campo do Corinthians, lá. Seja para ser o primeiro volante no lugar do, Ju... do Juliano. Vai fazer mais função que o Juliano. Cara, o Juliano, né? Porque é uma barata normal. Agora o Juliano é uma barata tonta. O Juliano não consegue ficar com a bola, e quando toca, dá aquele toque para trás. Parece que ele só quer se livrar da mola, mano, parece que a bola tá pegando fogo, que ele dá aquele chute, nada a ver, mano, nada a ver, só tentando se livrar da bola. E se, eu, se algum cara encosta no Juliano, ele cai, meu Deus do céu, é vergonhoso você ver o Juliano jogar hoje, cara. É incrível, não sei o que aconteceu com o Juliano, porque é incrível como o Juliano não joga nada, nada, né? Aí você vê o Fábio Santos querendo renovar o contrato, que não aguenta correr, não sabe cruzar, não sabe fazer bosta nenhuma. Pô, mano, chega disso. Obrigado, Fábio Santos. Obrigado, meu, por tudo que você já, já entregou com a camisa do Corinthians pelos títulos. Mas não dá, não dá, não dá. Não dá, mano. Nossa. Aí o Renato Augusto, né? Que tinha gente que falou assim: ai, tem que poupar o Renato Augusto. Não tem que poupar o Renato Augusto, não. Tem que jogar, cara. Campeonato Brasileiro, importante. Aí teve uma mãe que falou que o Renato tava mancando, e você já ia ficar naquela, né? O Rojas, né? Na esquerda não, não funcionou, cara. Não funcionou. O cara tinha que ficar pela direita ali. A gente viu como foi no jogo passado. E ele tentou uma jogadinha ou outra ali também, e naquele lance lá que ele parte para cima, o adversário uh, tira a bola, mas também pega um tornozelo dele, ele torce. Vamos torcer, né? Nossa, que que, que trocadilho, né? Vamos torcer para que não seja nada grave aí, para que ele esteja disponível no jogo contra o São Paulo. Aí o Luxemburgo tira o Renato Augusto também. Aí perdeu o meio campo, que já não tinha, né? Porque ninguém tava conseguindo criar nada, nem Renato, nem nada. Embora o Renato Augusto também tenha dado um passe ali, antes um pouquinho antes dele sair, ele deu um passe pro... Pro Yuri Alberto, né? E Yuri Alberto. Oh Jesus. Jesus amado. É né? inacreditável. Aí entrou o Maicon. Oh Ai, isso, Jesus, né? Só por Deus. Eu vou te falar que o Maicon acho que não entrou tão ruim, não, né? Mas não funcionou, cara. Não funcionou. E aí, de volta à realidade do Campeonato Brasileiro, né? E aqui um recadinho que eu queria falar sobre a Copa do Brasil. É claro que a Copa do Brasil é importante. É claro que a gente quer se classificar, que a gente quer chegar numa semifinal. Chegar na semifinal, desculpa, claro que a gente quer se classificar e chegar numa final, seria lindo, seria maravilhoso, mas a que custo, né? Uh, eu não tô falando de, ah, vamos focar só no Campeonato Brasileiro, não é isso. Dá né? dá para jogar com o time titular tanto na, na, na Copa do Brasil. Como no Campeonato Brasileiro. Mas cadê esses jogadores com a mesma vontade de jogar os jogos do Campeonato Brasileiro? Porque não adianta de nada você chegar lá no final do ano com o título da Copa do Brasil se você for rebaixado para a série B. Não adianta de nada. Né? O que, que vai pesar mais? Um título da Copa do Brasil ou o time cair pra série B? Né? Nossa, mas você ainda tá falando de série B, eu tô, cara. Eu tô, porque olha a situação do Corinthians no Campeonato Brasileiro. Olha aí, o Cuiabá ganhou hoje, né? o América, se não me engano, empatou. Então, cara, é, ó oh. enfim, mano esse foi o pó jogo espero que você tenha curtido, e deixa aqui nos comentários, não dá nem pra falar quem foi o pior em campo, foi todo mundo, né todo mundo, mas o Murilo tava mal, né Murilo mal, Fábio Santos, Jesus amado, Fausto Vera, Jesus, Jesus Yuri, nossa, né, o, o Fausto, né, não é né passando pano pra ele não, mas ele tem um descontinho de que ele evitou um gol dos caras ali, né, porque senão a gente ia voltar para casa com a derrota e não seria injusto enfim, esse foi o Pó Jogo. Se você não é inscrito aqui no canal, se inscreva, dá uma moralzinha para nós. É nóis. Nossa, nós, é nós. Enfim, é nós Respeita as minas e vai Corinthians.